Governador de Santa Catarina lança Abril Amarelo para combater o Abril Vermelho do MST e alerta: se o MST quiser invadir as terras de Santa Catarina, o bambu vai roncar. Os donos da terra aqui estão dominando o seu território. Se eles vierem, o bambu vai roncar. Se o MST criou o Abril Vermelho de invasões, nós criamos o Abril Amarelo para combater esse tipo de crime que não é legal. E disse mais: em Santa Catarina, a gente tira o invasor em 24 horas. A justiça autoriza rápido e a nossa polícia põe para fora. Quer terra, conquista com o suor do seu rosto. Aqui todo mundo trabalhou para ter. Não vem que não tem. E aí, o que você achou da atitude do governador de Santa Catarina? Faz o L! Se eles vierem, o bambu vai roncar.